Hoje eu vou ensinar vocês como... Fala galera, eu vou ensinar vocês hoje como tirar o som do... Quando você aperta assim, ó. O som do toque, ó. Vocês vêm, configurações, som, ó. Som ao tocar. Se você quer tirar o som do teclado, pronto, tirou o som do teclado. Agora vocês vêm, ó. Vou mostrar vocês, ó, com o som do teclado. Ó. Vou pesquisar um canal aqui do meu amigo. Luan Tess. Vai lá, se inscreve. Cadê? Olha aqui, tem só 5 inscritos, galera. Vai lá, dá uma força pra ele. Só faz isso, por favor. Sabe? Beleza? Agora... Isso. Quando eu começar a gravar, eu vejo o som. Pronto, só isso. E também se inscreve aqui no canal do meu amigo Fernando. Fernando 390. Ó, ele grava um bocado de vídeo, ó. Grava vídeo de Ben 10, Minecraft. Ó. Sub by Surf. Olha. Ó. Fala aí galera, meu Tento não rir. 390 Você tem que achar fofo. Tá vendo? Então vamos começar. Pronto, galera, só isso. Passei Achar aqui pra fofo, sair não. aviso rápido. E agora eu vou mostrar a vocês como tirar isso. Vocês veem som de vibração. Som do teclado. Pronto, acabou, já era. Falou, galera? Eu vou terminar aqui. Tchau e obrigado.